Como trocar a lâmpada do seu protetor salivar? Para protetores salivares com esse sistema de fixação do vidro abaixo da lâmpada, faça o seguinte. Depois de desconectar o protetor da energia elétrica e garantir que a lâmpada esteja fria, segure o vidro, pode ser necessário mais de uma pessoa. Desrosqueie e retire os parafusos com o auxílio da chave de boca para retirar o vidro. Uma vez retirado o vidro, faça a troca da lâmpada. Depois, é só colocar o vidro e parafusar novamente. Agora, se o seu protetor salivar possuir esse outro sistema de vidro abaixo da lâmpada, faça o seguinte. Simultaneamente, encaixe a chave Allen na parte superior do parafuso e, na inferior, desrosqueie com a chave de boca. Em seguida, repita o mesmo processo de substituição das lâmpadas.